ya tiene ingreso. Ya. ¿Por no. eso?
Feijão chega, vamos fazer uma brincadeira? Já sei, uma brincadeira que você vai embora pra China. Ah, só vou pra China, vou trazer coisas importadas só pra mim. Mas eu aposto que você não sabe a adivinhação. Ah, é? Então pergunta pra mim que eu respondo na hora. Eu vou te fazer uma pergunta. Se eu tenho em uma mão 6 maçãs e na outra 12 bananas, o que que eu tenho? Tu tem uma mão grandona, isso sim. Para de graça. Pois eu vou fazer uma pegadinha pra vocês que só eu sei. Vamos fazer uma pegadinha pra vocês três. Muito bem, eu quero saber se vocês vão responder. O que acontece se eu jogar a bola com muita, mas com muita força na cesta? Vou pensar, já já te dou a resposta. Ah é? Eu acho que eu sei. Ela cai na sua cabeça. Errou. Sabe o que acontece quando eu jogo uma bola de basquete com muita força na cesta? O que é que acontece? Ela cai no sábado. Senta aqui, Lúcia. Minha vez. Por que a minha professora não foi pra feira de ciência? Não sei por quê. Vai ver porque tu foi junto. Que engraçada. Ah, já parece que eu sou bonita. Então qual é? Qual dado tá falando? Ah, eu sei. A tua professora nunca vai pra feira de ciências? Porque ela é professora de geografia. Inteligente, ao contrário de vocês duas que não responde nada. Pois agora é a minha vez de fazer a pegadinha. Sabe qual é o cúmulo da força? Como é que é? Isso mesmo, o cúmulo da força. Não tenho a mínima ideia do que é. Muito menos eu, fala pra nós. Não, não, pera aí que eu vou acertar. Deixa eu puxar minhas energias. Esquina. Acertou. Como é que tu aprendeu isso? Internet, querida. Ah, agora falta eu. E eu vou fazer uma que ninguém vai acertar. Pronto. Preste muita atenção, que essa é a mais difícil do mundo inteiro. Sabe qual é o cúmulo da sorte? O cúmulo da sorte? Isso. Não. Não! Ser uma popstar! Também não! Ser a mais querida do também não! Sabe qual é o cúmulo da sorte? Não! É você ser atropelado! Ser atropelado? É! Mas isso não é o cúmulo da sorte! É sim! Porque você vai ser atropelada por